Nosotros tenemos que subir la escalera de grado por de grado. Si no, no podemos dar pasos largos para no correr riesgos de no, no tenemos estructura de crecer de forma desordenada. Sí, estamos hoy en quinto colocado en el mercado total, en cuarto colocado en el mercado competitivo. Entiendo competitivo la gama de mercado que participamos con nuestros productos, que son de 5 toneladas hasta 45 toneladas, lo que vendemos acá en Argentina. Y podemos sí ser mejores, sin duda alguna podemos hacer un trabajo mejor. É questão de darmos mais foco à atividade, é isso que buscamos fazer nesse momento. Sabemos de las ofertas, de los productos que tenemos disponibles, traer para acá estas soluciones diferenciadas. Pensamos especialmente en los productos vocacionales. Pienso cuando tú tienes la posibilidad de acceder a un camión vocacional, tú estás llegando más cerca de la necesidad correcta. Eso baja los costos de mantenimiento, los periodos de parada del vehículo serán mayores, o sea, serán mayores hasta que tenga que parar, ¿no? Então, tudo isso baja os custos e penso que traz uma ventaja para os clientes que é muito boa. Por exemplo, há um veículo distributor, que é um veículo de reparto de bebidas, mas temos também oferta de produtos para coletor de basura, coletor de resíduos e também um construtor que é para a parte de hormigoneira e construção civil. Nossa ideia é de escutar, de estar mais presente, mais cerca do cliente, para não somente oferecer aquilo que temos visto, mas também oferecer uma solução de transporte que seja adequada à necessidade dele. Porque nós sabemos que cada mercado tem uma necessidade específica, devido ao tráfego, devido às condições de piso. Então, não se pode generalizar e trazer um produto solamente adequada a um tipo de mercado. Tem que se adaptar, entender, compreender as diferenças de legislação ou diferenças que poderiam, devido à aplicação do veículo, ser necessário algum ajuste. Então, a ideia é trabalhar de forma mais cerca dos clientes argentinos. Não?